Programa do Povo, sexta-feira gostosa e especial. E agora a Debbie tem mais um recadinho pra gente. Santiago, antes quero mandar um beijo pra Graziella, que tá aniversariando hoje também. Graziella da Secap, beijo pra você, Gra, felicidades, tudo de bom, viu? Beijão meu de toda a nossa turma aqui do Programa do Povo. E eu quero falar da Rô Cabelos. Se você tá querendo ficar mais bonita, se você tá com seus cabelos aí, né, muito fininho, tá querendo colocar mais cabelo, fazer um mega hair chegado, só na Rô Cabelos, veja. Está pensando em mudar o seu visual? Então chegou o momento certo! Na Roiro Cabelos, você vai encontrar tudo o que precisa para ficar ainda mais bonita. Colorações variadas ao seu estilo, mechas invertidas, californianas, balaiagens, venda de cabelos naturais, tem os cabelos cacheados estilo Thaís Araújo, alongamentos, mega hair e tranças de todos os tipos. Tá querendo deixar o seu cabelo liso? A Roiro faz isso por você com as escovas progressiva e definitiva sem formol. Tem ainda relaxamento, selagem térmica e hidratação com os melhores produtos do mercado. Os profissionais da Roiro capricham nas suas unhas. Deixe suas mãos e pés ainda mais bonitos com os esmaltes da moda. Trabalha com materiais esterilizados e descartáveis, design de sobrancelha, estética facial, corporal e muitos outros serviços para mulher que se preocupa com o visual. Enquanto você se produz, seu acompanhante se diverte na sala de espera. A Roiro trabalha com hora marcada. Agende seu horário e aproveite as promoções. Cortes e escovas especiais com o melhor preço da cidade. E olha só, você que quer transformar a sua vida, quer ficar ainda muito mais bonita e elegante, tem que vir aqui para Roiro Cabelos. Fica aqui, na Rua Tiradentes, 730 em Limeira, com o telefone 3443-5063. Então aproveite, tá querendo ficar mais bonita? Roiro Cabelos, Santiago. Legal, Debbie. Vamos à terceira parte da carneirada. Alô, Santiago. Fica vendo o que tem de gente nesse lugar, rapaz. Aí tá chegando gente e não cabe. Parece folha de árvore, hein? Olha quanta gente bonita olhando, rapaz. Filma o povo pra nós. Tem corintiano, palmeirense, santista, botafoguense, internacional. Tem gente de tudo enquanto é lugar. Eita lugarzinho abafadinho demais. E o som tá comendo. O som tá comendo ao vivo aí. Deixa o pau cair a folha. Dá nada não. Se der, dá cadiquine, nós. E mudou de ideia. Me deixou olhando pra plateia. Seu beijo me liga. Eu vou de amor. Te encontro na saída. Saída. Vai baixinho. Vou dançar baixinho, gente. Amanhã. Oi, tudo bom? Vamos ver tocar, ô Gustavo, toca mais. Eu vou fazer você dançar. Coisa linda, né, Santiago? Já nasce conhecendo, olha lá. Eu quero fazer amor. Ser violeiro tá no sangue. Tá no sangue do caboclo ser violeiro. Que coisa linda. Aí, Santiago, vamos ver o resultado. O carneiro do Roland. Melhor carneiro de Limeira. Não tem pra ninguém. Tá? O carneiro. O prato de carneiro, olha, tá aí, ó, o galo trouxe um prato ali. Vamos servir o arroz colorido, é? Que bonito. O Roland vai colocar aí agora o carneiro. Aô, carneiro com legumes, que maravilha, que prato bonito, Santiago. Fica curtindo, olha só, olha só. Que delícia. Segura isso aqui. Segura aí. Prova de verdade. Vai falando, Galo. E aí, Girdão? Fala pra nós como é que tá a situação aí. Muito bom. Bom demais. Que delícia. Esse é o carneiro. Olha aqui, Santiago. Carneiro com legumes do Roland. E no Bar do Galo, né? No Bar do Galo, com certeza. Tá aqui. Que beleza.
Muito bom. Bom demais. Olha aqui, Galo. Melhor não tem. Quer um pouquinho? Agora. Aqui, aqui. Só de água. O Galo quer um pouquinho aqui, ó. Olha lá. Todo mundo gostou. É pra acabar com a viola. Tá bom? Beleza. Que delícia. Fala, Rolan. Fala, Rolan. Vamos experimentar. Olha, o Rolan vai experimentar também aí, ó. Olha lá. Modéstia à parte, ficou bom? Como todos. Que delícia. Aê, Santiago. Eu vou ficando por aqui, degustando esse carneiro no tacho, que só o Rolan sabe fazer, hein? Esse carneiro no tacho é bom demais. Zé Garcia já tá comendo. E o Girdim também disse que vai comer. O Girdim tá meio escondido, mas vai comer. Ele come escondido. Pera aí. Eu queria que você visse a fila aqui. Olha a fila, pá. Olha aqui a fila. Olha o Jorge aqui. Ô Jorge, você já comeu esse carneiro ou vai ser a primeira vez? Esse vai ser a primeira vez aqui, porque o local é maravilhoso, tá? É um local super 10, dentro da natureza. O carneiro tá sendo com o maior capricho do mundo sendo feito. E nós vamos degustar agora, né? Com certeza, Jorge. Beleza. Você vai fazer o teste no carneiro? Você que é um dos capatais da fazenda Beija-Flor, você vai comer o carneiro agora para ver se é bom? Com certeza. Agora sai um tempero diferente aqui, vamos experimentar e vamos ver se aprova. Com certeza. E a fila tá grande, todo mundo quer comer o carneiro, olha a fila. Tá parecendo fila de NPS, né? Tá igualzinho NPS aqui, ó, olha o povo. Hã? Olha só, que beleza. Vou dando um abraço pro povo, um abraço pro programa do povo, um abraço pra TV Mix e todos os seus componentes, pra você, Santiago, e pra essa galera aí. Fiquem com Deus. Legal, Gildão, beijão especial pra você, paizão. Obrigado aí sempre pelo carinho, pela audiência. O pessoal tá lá no Bar do Galo, né? O pessoal tá assistindo o programa do povo. Ó, esse é um show marrom de um ano. Ele tá desaparecido, tá bom? Ele desapareceu ali nas imediações da Santa Lina, perto do Hospital da Mulher. Se alguém encontrar, tem R$500, né, de gratificação aí pra quem encontrar esse show, tá bom? Perto do Hospital da Mulher, ali no bairro Santa Lina, ok? Deixa eu mostrar aqui essa revista. Essa é a revista Evidência Regional, da Denise Solange. Olha, a revista sensacional. Tem aqui, né, várias matérias especiais. Entre as matérias, tem uma matéria especial aqui com o pessoal, né, aqui do Programa do Povo, tá? Então, corra atrás da sua. Corra atrás da sua, tá bom? É isso aí. Evidência Regional já nas bancas. Pera aí, deixa eu pegar aqui, deixa eu guardar aqui direitinho. Tcharam. Muito bem. Ó, Bruno César, é o Bruno César do Corinthians? Não, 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 não. Essa comparação sempre vem, não adianta. Fala o nome, vem o Bruno César do Corinthians. É melhor que o Bruno César do Corinthians. Bruno César, pra você. Eu pensei que você tinha gostado de ficar comigo. Eu achei que você fosse me ligar pra te ver no domingo. Tô vendo que nada, você é danada. Só pensa em aventura, dispensa paixão. Agora me liga em plena madrugada. Depois de um ano vai levar um não. Tô fora, não quero mais você. E agora não quero mais te ver. Você usou e abusou, só brincou com o meu coração. Já não rola mais não. Tchau, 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 tchau. Agora já era, não me leve a mal. Tchau, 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 tchau. Tô pronto pra pista, vou pegar geral. Tchau, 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 tchau. Agora já era, não me leve a mal. Tchau, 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 tchau. Tô pronto pra pista, vou pegar geral. Oh, bom demais! Deu uma escorregadinha o violão aqui, mas eu trouxe ele pra... Puxa pra lá, leva de novo, pra cá, puxa pra lá. Esse negócio de puxa pra lá, leva pra cá, é bom, né? Manuela tem 12 filhos. Ó, Debbie! Vem aqui, Debbie. Vem aqui!
Oh, quem manda aqui? Eu. Então fala se você quiser. Eu. Vamos falar então do Colégio São Benedito, né? Pra você que tá em casa, você que é pai, você que é mãe, Colégio São Benedito faz parte da RCE, que é a Rede Católica de Ensino. Escola de qualidade, com segurança e com o melhor futuro pros seus filhos. Aproveite, vá conhecer, tem matrículas abertas. Não fica perdendo seu tempo aí procurando outra escola. Vá diretamente lá pro Colégio São Benedito, que tem tudo o que você precisa. Colégio São Benedito, matrículas abertas nos ensinos aí fundamental e médio. E tem professores qualificados, capacitados, quadra poliesportiva coberta. Tem poucos alunos por sala de aula para garantir a melhor aprendizagem aí para os seus filhos, tá certo? Tem os laboratórios de química, física, biologia. Então, não fica procurando outro colégio, não. Vai pro Colégio São Benedito, que é lá que você vai encontrar o melhor ensino para os seus filhos. Colégio São Benedito, matrículas abertas, dá tempo ainda de você colocar o seu filho num colégio de qualidade. O endereço, Rua Vereador Lázaro da Costa Tanque, 44, telefone 3443-2999, 3443-2999, Colégio São Benedito. Vá conhecer, fala com a Milene, com todo o pessoal lá da escola, com certeza o melhor futuro para o seu filho está lá, no Colégio São Benedito. Não perde tempo não e vai direto para lá, Santiago. Muito bem, Debbie. Vamos continuar aqui com o Bruno César. Nós estamos fazendo aqui um concerto ao vivo. Esquece, esquece. O bom do ao vivo é isso. Improvisando, né? Quem sabe. Se vira nos 30, né? Quem sabe, como diz o Faustão, faz ao vivo. É, se vira nos 30, né? Então vamos lá. Mais uma com o Bruno César para você. Vamos lá. Essa música se chama Chega de Blá Blá Blá. Tá no disco. Tá ali na mão do Santiago, cadê o disco? Tá parecendo criança. Você não sabe o que se passa no meu coração. Eu já perdi a esperança de tentar salvar a nossa união. E pros meus sonhos nunca deu bola. E pra você o que vale é sua opinião. Mesmo te amando, vou cair fora. Não deu valor, agora vai ficar na solidão. Não vem me procurar, não quero mais te ouvir. Já tô cansado desse papo de te dar perdão. Chega de blá blá blá, você quem quis assim. Pra mim já era dar um tempo pro meu coração. Não vem me procurar, não quero mais te ouvir. Já tô cansado desse papo de te dar perdão. Chega de blá blá blá, você quem quis assim. Pra mim já era dar um tempo pro meu coração. Repete de novo só o refrão. Só o refrão? É. Não vem me procurar, não quero mais te ouvir. Já tô cansado desse papo de te dar perdão. Chega de blá blá blá, você quem quis assim. Pra mim já era dar um tempo pro meu coração. Pode vir buscar o CD do Bruno César, tá, Josona? Sua tonta. Olha, mandei canta um recado sem querer aqui, foi? É, foi nada. Foi, mas vamos fingir que não foi. Ó, Santiago, nós gravamos um DVD recentemente e essa próxima música que eu vou cantar agora se chama Nossa História. Sim. Que dá o título ao CD e ao DVD, tá? Então eu quero que vocês prestem bastante atenção. Esse é o oposto dessa que eu cantei agora. É a Nossa História, um amor bonito, um amor puro. Legal, tá, vamos bom? Lá. Vamos lá. O amor de mim não sai, me dá vontade de te ver. Tudo fica mais bonito ao seu redor. És um anjo, minha amada, eu preciso de você. Não há nada melhor. Trouxe paz, felicidade e alegria ao meu viver. Desde quando eu te encontrei, eu não sei o que é sofrer. Quando saio do trabalho, vou correndo pra te ver. A melhor coisa do mundo pra mim foi te conhecer. O nosso amor está escrito nas estrelas. É verdade, nada vai mudar.
Amor, prometo te amar a vida inteira. Sei que Deus nunca vai deixar acabar. O nosso amor está escrito nas estrelas. É verdade, nada vai mudar. Amor, prometo te amar a vida inteira. Sei que Deus nunca vai deixar acabar. Legal, Bruno César, que não é o Bruno César do Corinthians, canta muito aqui no Programa do Povo. Batendo com as duas, né? Tchau, tchau, Bruno César aqui. Ó, deixa eu falar pra você agora da Terceira Visão. Atenção, você, meu amigo, pode colocar, pode fazer o concerto ao vivo aí, enquanto eu vou falando da Terceira Visão aqui, tá bom? Ó, você que vai comprar um carro, você que pretende comprar um carro, tá interessado nesse carrão, sabe o que você faz? Pega o carro primeiro, passa ele lá numa vistoria na Terceira Visão, ali na rua Nelson Penedo de Barros, número 35, na Vila Pisa. Você vai saber todos os detalhes desse seu carro, é o histórico completo, tá? Você vai fazer uma vistoria, né, para transferência, e aí você vai estar tranquilo daquilo que você está comprando. Por quê? Adianta você comprar um carro e depois saber que o carro está remarcado, que o motor, né, está ferrado, que o câmbio não sei o quê, sabe? Não adianta. Então, faça isso que eu estou falando para você. Pega o carro, leva lá na Terceira Visão Vistorias, que aí sim você vai ter certeza daquilo que você está comprando. Não vá comprar gato por lebre, tá bom? Tem vistorias também, né, para carretas, reboques, semi-reboques e muitos outros, tá? A perícia vai impedir você de adquirir um veículo com adulteração no chassi, no motor ou no câmbio. Evite prejuízos, meu amigo. Evite prejuízos, fale lá com o Amarildo, fale com o Paulão, e aí sim você vai ter a certeza de estar levando realmente o veículo certo. Vistoria em Limeira é a vistoria da Terceira Visão. Você vai pegar toda a documentação, não vai ficar na chuva, no sol quente, não vai passar raiva lá naquela fila que tem lá na Avenida Maria Buzolim, né? Então, chega de tudo isso. Terceira Visão, na Nelson Penedo de Barros, número 35, na Vila Pisa, é pertinho do Corpo de Bombeiros. Não tem o Corpo de Bombeiros ali na Boa Vista? Pois bem, em frente tem um posto desativado, é ao lado. Leva lá o teu carango para você ter certeza, tá? Para você ter certeza. Eu conheço um rapaz que não levou a namorada dele na Terceira Visão e casou com uma sereia. Depois ele foi ver uma... Canta mais uma música pra gente, que é legal. Essa música aqui, eu vou fazer um pouco que a gente faz no show, bem agitado, um show bem pra frente, aproveitando pra divulgar agora nessa região aqui de Limeira e região, e abrindo com chave de ouro no seu programa, né? Mandar um abraço pra Debbie. Muito agradecer bem. A oportunidade de todos aqui da produção, que está de parabéns. E vou cantar uma música que homenageia as mulheres, as morenas excepcionalmente, mas também as ruivinhas, as gordinhas, as ruivinhas, todas, tá bom? É assim, ó. Vamos lá. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais, demais. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais. Falei pra ela que o lugar dela é do meu lado. Mostrei pra ela que eu sou um homem apaixonado. Vem ser só minha, beleza sobrenatural. Você é linda, rainha do meu carnaval. Ai, ai, joga seu charme e vai embora. Ai, ai, ela me usa e me ignora. Ai, ai, vivo implorando o seu amor. Ai, ai, eu sou só teu, vou contigo aonde for. Aí, corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais, demais. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais, demais, demais. Ô, trem bom. Mostra aqui pra mim o CD, né, de Bruno César. Olha aí o CD de Bruno César, né? Corra atrás do seu. Se vira. Ô, Muri, você vai deixar aqui um monte pra mim, né? Eu vou estar sorteando aqui o CD do Bruno César na semana que vem.
Canta mais uma. Canto. Antes eu posso deixar o telefone para contato, site, essas coisas, redes sociais. Sim. Para quem quiser entrar em contato, contratar o show do Bruno César, DDD 13, tá? 34946138. Gente, tô olhando pra cá porque tem uma colinha ali. Vou deixa eu ver aqui. Tá? Traz a colinha, vai, traz a colinha. É pequenininha. Você não tava combinado. Esse é o Marcelo Muri, um dos diretores da empresa hoje que toma conta da carreira do Bruno César, que é a Star Gold. O telefone tá aqui, ó. Pronto. Fecha nem na falar. Carinha dele aqui que vocês vão se lembrar. Quem é essa figura aqui? É? Muri tem uma grande história no cenário musical nacional, viu? E hoje é uma honra ser muito bem. Muri um dos fez meus parte empresários. Do cara, tá? É um prazer a gente estar aqui, Santiago. Um abraço para a Deb. Isso que é bem legal da carreira, né? Onde a gente passou, a gente fez grandes amigos. E a gente está aqui agora, do outro lado, né? Estamos aí botando o Bruno na estrada, aí mostrando para o Brasil inteiro a qualidade profissional dele, a qualidade musical. Como ele bem falou, é o primeiro disco, a gente está lançando um DVD agora e com certeza a gente vai vir para cá fazer um belíssimo show. Estarei esperando. Oh, mostra certeza. A cola lá do número. O site também, pode falar o site, Santiago? Pode falar. www.cantorbrunocesar.com.br www.cantorbrunocesar.com.br Orkut, Face, tem tudo lá também. Tchau, no site. Fazer mais uma aqui? Vamos lá. Fazer essa música no CD também, no DVD, se chama Toda Vez. É aquela mulher que quando você se separa, quando você tá junto, ela quer brigar. Quando você se separa, ela vê você na zoeira, na balada, ela quer você de volta, vai te zicar, vai encher teu saco. Olha, até no trabalho liga. Ó, ó o refrão. É pro cachorrão? Não. Então fala que é pro cachorrão. Pode falar? Pode. Essa música é pro cachorrão. Vamos lá. Ó, não sei quem é. Depois vem me bater aqui, não. Ele que mandou. Toda vez que a gente briga, ela desaparece de vez, nem me liga. Basta eu cair na fúria e ela volta e acaba com a minha alegria. Eu não sei o que faço, mas essa mulher adora confusão. Até no meu trabalho ela quer me ligar pra tirar satisfação. É de noite ou de dia, eu sempre faço tudo o que ela quer. Já virou palhaçada, eu não sou otário, larga do meu pé. Eita, mulher maldita, pensa que é filé. Toda vez vai embora, depois se arrepende, não sabe o que quer. Toda vez que a gente briga, ela desaparece de vez, nem me liga. Basta eu cair na fúria e ela volta e acaba com a minha alegria. Toda vez que a gente briga, ela desaparece de vez, nem me liga. Basta eu cair na fúria e ela volta e acaba com a minha alegria. Ô, oh, maldita. Ô, oh, bardido! Cachorrão tá em segurança no salão amanhã, 3 da tarde, hein? Um abraço pra você. Canta mais uma? Vamos aproveitar o tempo. Vamos fazer mais uma, então. Vamos lá. Fazer mais uma do disco também. Essa daqui é aquela mulher que... A mulher mascarada, conhece? Olha só. Eita, mulher danada, levada, bandida, você tá ferrada, sai da minha vida, sua desvairada, sua hora já tá pra chegar. Não vou te livrar de nada, sai da minha aba. Você é fingida, cara de coitada, sai da minha vida. Mas um dia você vai pagar, presta atenção. Quando a conheci, eu me deixei levar. Todo mundo falava que tava na cara, ela vai te chifrar. Olha hoje eu aqui, nessa situação. A danada é ingrata, só pensa em farra, não tem jeito não. Vamos embora, vai. Eita, mulher danada, levada, bandida, você tá ferrada, sai da minha vida, sua desvarada, sua hora já tá pra chegar. Eu não vou te livrar de nada, sai da minha aba, você é fingida, cara de coitada, sai da minha vida, mas um dia você vai pagar, olha só. Como é que pode uma coisa dessa? Só depois de 10 anos que eu fui descobrir que a danada não presta. E ainda por cima, me tirou pra otário. Ficou com todo mundo, não escapava um, fez a festa do bairro. Eita, mulher danada, levada, bandida, você tá ferrada, sai da minha vida, sua desvarada, sua hora já tá pra chegar. Não vou te livrar de nada, sai da minha aba, você é fingida, cara de coitada, sai da minha vida, mas um dia você vai pagar, ah, se vai.
Boa, de quem é essa composição? É minha, é um disco autoral, um disco que eu produzi também musicalmente. E todas as composições são minhas. Nenhuma também. Inspiração própria, né? Não, graças a Deus. Essa principalmente não. Dos amigos. É, essa não. É, chifre é coisa que colocam. É verdade, na nossa cabeça. Todo mundo já foi enganado um dia. Se eu já tomei, foi bem feito, né, cara? É verdade. Acho que eu já tomei, bem viu? Feito. Acho que foi, é verdade. Tudo bem. Vamos falar o telefone de contato aí para show? Vamos. É 34, gravei. DDD 13. Sim. 3494-6138 Star Gold, falar com Marcelo Muri, tá bom? Uhum. E cantorbrunocesar.com.br, o www na frente, redes sociais, tem tudo no site. Lá pode baixar o CD também, que às vezes que não... Você vai sortear alguns CDs aqui, né? A partir da semana que então, vem. Então tá bom, liguem pra cá e enchem o saco do Santiago e peçam o CD do Santiago e da Deb. Pronto. Legal, ó. Vem aqui, deixa eu só dar o último recadinho pra você. Amanhã, sábado e também no domingo, nós estaremos, né, com o projeto Voluntários e Missionários no Jardim São Lourenço e também no Jardim do Lago, fazendo a arrecadação de alimentos, tá bom? Então, se você puder doar alimento para a nossa equipe, nós estaremos todos uniformizados e aí sim você pode realmente nos ajudar, tá bom? Canta uma música então para a gente. Vou fazer as de trabalho de novo, que vai tocar em breve nas áreas aqui de região. Tchau. Vamos lá. Tchau, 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 agora já era, não me leve a mal. Tchau, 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 tô pronto pra pista, vou pegar geral. Tchau, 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 agora já era, não me leve a mal. Tchau, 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 tô pronto pra pista, vou pegar geral. Eu pensei que você tinha gostado de ficar comigo. Eu achei que você fosse me ligar pra te ver no domingo. Tô vendo que nada, você é danado. Só pensa em aventura, dispensa a paixão. Agora me liga em plena madrugada. Depois de um ano vai levar um não. Tô fora, não quero mais você. E agora não quero mais te ver. Você usou e abusou, só brincou com o meu coração. Já não rola mais não. Tchau.